Olá galera, tô aqui com a acordeão Rivoli. Pra quem conhece aí sabe que é a acordeão de fabricação italiana. Essa aqui é o modelo mais simplesinho, uma gaitinha reduzida, 120 baixos, com 3 registros nas teclas e um na baixaria. Possui aqui ó, o clarinete, o basson e o master, que é o som original dela. Uma gaita excelente aí para quem está começando ou não quer investir muito em gaita, né? Aí vai o conselho. Bom, a gaita aí está muito conservada, como vocês podem ver. Correias novas. Aí a Rivoli é produzida pela Sonola, tá? Bom galera, aqui é a parte interna da acordeão Rivoli, abaixo da tampa. A gaitinha aí, segundinha de voz. As sapatilhas dela. Os registros aí funcionando 100%. Aqui a tampa dela. Bom galera, aqui é a parte interna da acordeão Rivoli. Vou mostrar aqui pra vocês aqui os castelos das teclas. É uma gaitinha segunda de voz, conservadinha 100% aí, ó. Afinada. Aqui os castelos da baixaria. Quarta de voz. Também aí, ó, inteiros. Aí o registro funcionando 100%. Folha aí também, inteiro, não possui remendo nenhum, furo, nada, dando pressão 100%. Então é isso aí galera, para comprar é só acessar nosso site aí, o www.sanfoneirasdobrasil.com.br. Maiores informações é só entrar em contato conosco através do telefone do celular TIM, pelo 65-8131-7700 ou pelo telefone fixo em horário comercial pelo 65-3684-1119. E é isso aí galera, e não se esqueçam de se inscrever no nosso canal aí, beleza? Valeu!